Tá vendo? Tá vendo só como é que junta caba, quatro de caba de pé assim, pega o seu instrumento, cada um cobra no seu instrumento, se ajunta, como diz o caboclo, e forma o Teresina Sax. Estou recebendo aqui com o maior orgulho do mundo, estou recebendo, deixa eu ver aqui para não esquecer, é porque está fora de ordem aqui do meu nome, Abiel, no sax alto, Perso, no cachimbim, pode levantar o bichinho aí, o pequenininho é o mais saliente, é o que topa mais alto, né? Toca lá para cima, aí o Gustavo no baixão ali, no barítono, e aqui no canto o Jardel, com o tenor, entendeu? Eles resolveram fazer Teresina Sax. Eu vou perguntar aqui, aí por que que eu trouxe um bicho aqui que não estava fazendo nada? Tá só do meu lado aqui. É a história que eu te falei, aquela história do passarinho. O canário cantador e o compositor. Tá aqui é o maestro Rocha Souza, arranjador. Muitas músicas, gente, que eles tocam no show. Os arranjos, a concepção do arranjo é feita pelo maestro aqui. E Rocha merece uma apresentação especial. É o maestro da banda da Polícia Militar. É um homem de mil instrumentos, é um homem de mil arranjos, instrutor, trabalha com a gente lá no Palácio da Música, instrutor de banda, responsável pela formação de muita gente que está aí. E um detalhe, foi aluno do maestro Elton, que nós trouxemos aqui. Mas eu vou dar primeiro ali um bom dia para o doutor Abiel. Abiel, pega o microfone aí, meu querido. Está atrás de ti aí. Bom dia, meu mestre. Bom dia, Lalo. Como é que você conseguiu juntar esses cabas de peia tudinho aí, rapaz? Rapaz, aqui é um time Bota mais pertinho assim. Oi. É um time de amigos, há muito tempo a gente trabalha junto e tem um laço de amizade muito forte. E aí decidiu fazer alguma coisa mais proveitosa, né? Que é juntar com esse propósito de tocar, fazer uma formação, grupo de sax. E a gente começou esse trabalho e parece que vai dar certo. Parece que vai dar certo. Lotado domingo lá passado nos concertos, matinais, estava lotado, o povo querendo mais. Eu nunca vi ele pedir mais para instrumento musical. É um negócio levantar, toca mais um. E os cabas querendo ir embora e não deixaram vocês sair. E a proposta é música boa. Isso. Da valsa, ao fox, ao shot. A gente, o primeiro propósito era fazer um grupo de estudo e aí a gente foi achando o nosso caminho. A gente, nesse percorrer, essa parceria com o Rocha, né? Onde a gente está tocando muitos arranjos do Rocha e está definindo a linha do grupo nessa linha mais da nossa linguagem nordestina, né? E eu achei legal porque vocês tocaram frevo, tocaram isso. Forró, tocaram Gonzaga, tocaram coisas de Pixinguinha. Eu já pedi para tocar o saxofone porque ris. Né? Não é isso, porque já está encomendado o Rocha aí, saxofone porque chora. Tá encomendado. Mas, maestro, eu vou falar do outro lado. A satisfação você vê essa turma grande, muita gente que passou, estudou e aprendeu com você, né? Bom dia. Bom dia, Lázaro, bom dia a todo Piauí. Com certeza uma satisfação sempre estar podendo servir a arte, a música, e dizer que a música ela faz parte da vida da gente, né? Já uma carreira que a gente completa agora há 30 anos, seja na Polícia Militar, seja aqui no meio dos jovens, seja nos municípios como São Miguel do Tapuí, União, Água Branca e tantos outros municípios que a gente já passou, a gente tem sempre essa satisfação de procurar fazer a coisa com esse zelo, né, que a música merece. Quanto ao trabalho dos meninos aí, é um desafio a gente fazer música nordestina, apesar da gente nascer aqui nesse meio, viver essa música, mas essa música não é tão fácil de ser trabalhada. É meio desprestigiada. E numa assim, linguagem instrumental, porque uma coisa é você sabe, se é forrozeiro, você cantar um forró, o povo já está ali. Mas traduzir isso dentro de uma linguagem meio jazzística e sem perder a originalidade. Eu já ia mexer com os meninos ali. Quando vocês estão tocando sax, o pessoal fica pedindo aquela música mais antigas, e ele vem com uma coisa moderna, com toca forró de sax, Persson. Como é isso, Persson? Toca forró de sax. Bem, a gente, quando começa a tocar um instrumento, geralmente o saxofone, ele é caracterizado pelos americanos tocando jazz. Então, mas tocar forró também marcou o saxofone, porque muitos instrumentistas, vamos dizer, cearenses e piauienses, foram pioneiros no saxofone. Deu uma confusão muito grande quando o Mastruz com Leite, aquele povo, começou a botar sax. Isso. Entrou Dominguinho no meio da história, dizendo, não, forró de plástico. Mas fica bonito, né, gente? Fica muito bonito. Muita gente gosta e chora ao ouvir o saxofone tocando melodias tão lindas.
Porque o sax passa assim uma melancolia pra gente, é pra casamento, já vi sax tocando até em velório pra fazer a música, o toque de silêncio, o trompete, mas de repente vocês estão dando uma outra cara, por isso que chamou a atenção, e eu acho que vai dar certo esse... Agora, esse negócio aí que tu sopra aí, rapaz, não é ruim não, não é pesado não, não falta o forgo não? Não, não, não. Hein? Falta não. Como é? Só é pesado, ah, né? Ah, tá explicado. Ele é o mais forte, o bicho é o maior, o cachê maior, rapaz. Ah, pois então o peça tá morto. Vai ganhar o troco. O troco. Vamos tocar mais um. Diga, Gustavo, e aí? Como a Bel falou, né? Pra gente é uma alegria fazer esse repertório. E principalmente divulgar, né, a música nordestina. E também servir como exemplo, né, para os músicos que estão surgindo em nossa capital, né, como saxofonistas. Você bota na cabeça... Pode falar. Lázaro, só fazer uma colocação. Essa música que tocou agora há pouco, o nome dela é Gene Papo Doce. Pois é, é da sua... É composição minha. E ela retrata a história lá do Gene Papo Doce, um interiorzinho ali perto de Zé de Freitas, que eu nasci em fazenda do velho Lalau, meu avô. E... Na década de 70, tudo que tinha em qualquer lugar do Nordeste, violeiro, aboio, gado, toda essa cultura que nós estamos aqui vendo aqui no seu cenário, isso era muito presente em qualquer cidade como lá era. Eu nasci assim. E de tanto passar férias, lá para os anos 90, a coisa foi mudando. Então a gente, quando compôs essa música, se inspirou muito no meu avô, que era metido repentista, para trazer toda aquela cultura e jogar dentro de uma música que sintetizasse isso. Então o Gene Papo Doce tem duas ironias. A primeira é que o Gene Papo, lá que é o nome do lugar, nunca botou um Gene Papo Doce, mas chama Gene Papo Doce. E a música tem, pergunta os músicos se é doce, é azedinha, né? Então, Gene Papo lembra também licor, né? Licor de Gene Papo. Acho que ele foi mais pelo licor do que pela cidade dele. Vamos tocar mais uma? Teresina Sax, aqui presente no programa Nossa Terra, na Antena 10, que faz TV do jeito que você gosta. Aqui a gente traz forró, traz escritor, traz banda, traz Teresina Sax, traz sinfônica, já vem aqui, sanfônica, já vem aqui. Esse é o espaço, 16 de agosto, já vem aqui. Este é o espaço da cultura do nosso estado. Vamos embora? A enxada no chão. Esse é algodão, meu filho. Lindo, eu vi no show, fiquei muito emocionado com essa cantiga. Ouro branco. Bate a enxada no chão, limpa o pé de algodão, pois pra vencer a batalha precisa ser forte, robusto, valente e nascer no sertão. Tem que nascer no sertão pra gostar de fazer esses arranjos com Teresina Sax, não, mestre? Tem que nascer no sertão. Aqui americano não consegue, não. Consegue, tem que nascer não. Aqui pra fazer. Os americanos, eu tinha um vigia que não sabia chamar hip-hop. O americano não dá bebop, não tem esse swing pra tocar desse jeito, não. Aí tá na alma das pessoas. Jardel, pega o microfone pra não dizer que eu não deixei de falar. Senão, opa, depois, tô aqui. Pra falar mal da gente não precisa nem um pé. Bom dia, cara. Bom dia. Tu é o mais novo desse time ainda, não? É, eu sou. É verdade. Dizendo eles aí, né? Hein? Eu sou o mais novo. Tu é irmão do Pécio? Isso, irmão do Pécio. Rapaz, tá na família. É uma linhagem de músico bom. E aí? Eu comecei a tocar justamente porque meu irmão
Quando eu ia dormir, aí ele tocava para mim, né? Eu só ia dormir quando ele tocava a flauta doce, né? Eu só conseguia dormir se ele tocasse a flauta. Ainda bem que não era bateria. Aí foi entrando na cabeça a música aí. Se a pessoa fosse bateria, que ele fosse ensaiar perto aí de ti. Aí não dava para dormir, né? Morto, não ia aprender nada. Pois, gente, prazer enorme receber aqui Abiel, Persson, Gustavo e Jardel. E ainda, além desse trabalho de vocês, eu quero parabenizar você, Abiel, em especial, por essa administração maravilhosa que você tem feito na Prefeitura, no Palácio da Música, através da Fundação, movimentando e dando uma nova cara à cultura musical da nossa cidade. Muito obrigado por você ter vindo com o seu time. Obrigado, Lázaro. Prazer nosso, do Teresina Sax, estar aqui no programa. A gente está no começo do grupo, né, e está fazendo esse trabalho. Sobre o Palácio da Música também é uma satisfação poder trabalhar naquela casa. Casa dos músicos, né? Casa da Música de Teresina, que tem acolhido muito bem e tem tido uma resposta muito boa também da sociedade, tem tido uma aceitação. E o papel da casa é esse, é fortalecer o trabalho, o fomento da música na cidade. Muito obrigado, meu irmão, e aproveito para me estender um abraço para o nosso querido maestro Aurélio Melo. Professor, é uma honra estar aqui com você, sentado aqui ao meu lado, essa lenda. Tem que homenagear as pessoas enquanto estão vivas. É isso, é meu propósito, trazer aqui para homenagear. Muito obrigado, viu? Obrigado, Lázaro. É um prazer estar aqui e dizer que esse espaço é muito importante para a nossa arte, para a nossa cultura, porque a gente vive perdido num caldeirão globalizado se a gente não tiver um espaço para colocar as coisas da gente. Então, parabéns à TV e você. Obrigado. E a gente vai ter que ir embora, né? Domingo que vem a gente vai passar mais uma semana trabalhando. Quero agradecer aqui a Marcela, quero agradecer a toda a equipe que trabalha para que esse programa dê certo, os convidados que por aqui passaram e principalmente a você, que fica aí do outro lado, que como eu, só acredita no trabalho. Trabalhe que você vence. Até domingo que vem e vocês ficam com Teresina Sax aqui na nossa terra. We'll be right back.